Não, a gente vai ser São Paulino sério. Agora a gente não quer violência, entendeu? Tem contra o corintiano na rua, vai brigar pra quê? Isso aí é coisa de idiota, isso aí, entendeu? Mostra lá pros caras lá, olha aí, ó. Sem conto aqui, ó. Sem conto! Eu vou embora de casa, vou de busão, seu c. Just call me, I'll be right there, baby. É a moça das cantadas? Sim. Seu pai é vaqueiro? Não. Eu queria muito tomar um leitinho dele. Não. Mas foi a história, homem. Eu queria muito tomar um leitinho dele. Uma vez chegaram pra mim e perguntaram se eu traio. Eu simplesmente coloquei um sorriso no rosto e respondi: bolinha de golfe. Miserável, é um burro! Huh? What are you doing? I got M&M's, can you hear it? Look, come here. Okay. Over your head, you gotta keep as straight an arm as you can. Okay. And then from that distance, you have to catch as many M&M's in your mouth. Oh. You're gonna do way better than me. Okay, pop the top. I count here. 1, 2, 3, go. Sabe, rapaziada, hoje vou mostrar um aplicativo muito top pra vocês, que é o Vive Video Maker, que é um aplicativo pra quem quer transformar imagens em vídeos e não sabe como, não manja muito edição. Ele é muito simples e fácil de usar e tem vários efeitos, vou mostrar alguns pra vocês aqui agora. Como vocês viram, tem muito efeito da hora aqui, mano. Então vou estar ensinando como é fácil estar editando pelo aplicativo. Basicamente, vocês vão estar escolhendo um efeito. Depois você vem aqui, ó, em fazer vídeo, tá ligado? Aqui embaixo, clicou. Vocês vão vir aqui, escolhe a foto que você quer. Esse efeito aqui só vai uma foto, mas tem outros efeitos que vão mais fotos. Aí você clica em salvar e você pode estar compartilhando no TikTok, no Instagram, no WhatsApp. O link para baixar o aplicativo vai estar na descrição, direto da Google Play. Mas quem quiser pesquisar, é só vir aqui pesquisar Vive Video Maker, instalar, vai ser o primeirinho. Então é nóis, mano, fique com o vídeo agora, tamo junto. Tu não sabe nadar, Ivan? Não sei nadar, não. Porra, meu amigo, tu mora perto da beira aí, não sabe nadar. E se eu morasse lá no aeroporto, sabia voar? Ela tá comendo chiclete, mãe! Gostoso! Seu casado, minha senhora! É, sério, é? Ai. Delícia! Essa delícia aqui tem dona, viu? Sério, meu amor? De casado não paga mulher, não, minha senhora! Oxê, amor! Nem vai ficar comigo! Oi, Chico, Ana, olha, a polícia até foi na festa, mas o agressor já tinha fugido. Não entendi esse final. Mas que porra!
morrer. Ah, não, velho. Na moral, hein. Peraí, tá ficando doido? Vai te lascar. Que demais! Ai, que sorvete. C. S. Rapaz. Pagou já. S. O. V. E. Sorvete. T. É. Sorvete. Acabou? Leia. Sorvete. Tá faltando nada aí não, Tommy. Um acento de nó. Qual é o acento? Acho que faltou um S ali no final. Faltou o quê, meu amor? Faltou o quê? Calma! Faltou o quê? Um S ali no final. No final. Coloca o S. Agora leia. Sorvete. É um sorvete pra diabetes, né? Pra diabetes, não é? É um sorvete. Olha. É um sorvete, hein? Não dá, não. Não dá mais, não. Vá. Acabou.